Alô pessoal, bem-vindo a outro vídeo. Hoje vamos tentar jogar outro jogo. E adivinhem qual é? Relaciona-se com vários quadradinhos. Só quadradinhos por todo lado, literalmente. Por isso, não liguei nada, não liguei ao fundo, porque isso é o meu gato, está-me a chamar, está a querer atenção, mas até neste momento eu preciso de atenção para mim própria para jogar. Depois já domingo. Enfim. Eu já tenho outro gato aqui. What the fuck? What the fuck? Desde quando é que tu viraste um gato? Desde quando é que tu entraste na minha mansão? Tu invadiste a minha propriedade. O que é que tu estás a fazer aqui? Queres um pet? Eu dou um pet. Não dá. O gato ficou mesmo traiçoeiro. Tu não tens uma atitude muito boa, gatinho. Eu acho que és atum. Eu dou-te atum. Eu tenho atum ali em cima. É esquisito o gato. Aqui estamos nós todos aqui com o Reveratel mais uma vez. Bem-vindo de volta, mano. Na boa. E agora, o que é que hoje vais fazer? Diz-me lá. O que vamos fazer? Vamos Mais que tu ia fazer qualquer coisa, mas vou roubar o teu momento. fazer? Não, tu tens de roubar um momento. Também precisas de um bocadinho de spotlight, amigo. Precisas de um bocadinho de Pronto. spotlight. Não sou só eu. Tu A não também. ser que tu vais fazer aqui na tua base, já que é a tua base e a minha base está noutro sítio. Tua base? É a nossa base. Também é a nossa base também. Mas estás-te a construir esta beleza. Ah, sim, eu vou ajudar-te, claro. Que o trabalho dele é mais ali nos slimes, naquela área, naquela zona. É, aquele ali é meu. Mas um dia iremos mostrar-vos aqui o Mesmo. nosso mapa maravilhoso. Está bastante bonito. O objetivo hoje. Pois agora, tu estás em criativo. Faz fazer por mim, estou com preguiça. Ela é muito preguiçosa. Já estás em criativo. Agora sim, posso bater. Não! Para quieto, tá cá. Só para quieto. Larga-me, seus estúpidos. Estúpido. Ai, mania. Mas pronto. Adiantando o assunto, hoje estamos aqui nesse portal maravilhoso, mas não é para o Nether. Vamos estar hoje. Eu modifiquei este portal para um mistério que vocês irão gostar. Tô com medo. Estás com medo? Tô com medo. Digamos, vai ser uma coisa que vais odiar. Tô com o dobro do medo. Prepare for trouble! Make it double! Onde é que eu posso me esconder? Olha, Não olhes estás a assim ver para aquele buraco? mim. Estás a ver aquele buraco verde? Tô vários buracos. Podes ir lá esconder-te. Ah, não. Não, não quero, não quero, não quero. Eu quero ir para mais para o desafio, não quero ir para um buraco. Quero ser uma Pronto, grande menina. I wanna be a big o girl. objetivo. Pronto, quer saber o que é o desafio? Quero. Construções! Chute. Vamos estar no mapa de construções, nesse caso, batalhar nas construções. Batalhar, Eu fazer contra batalhar. ti. Eu Vamos dar contra ti. porrada um ao outro, né? Ah, mais ou Ora. menos isso. Pá. Para chegar lá, tem que ser nesse Nether Portal. Por isso. Isso. Vamos fazer um grande assalto para o mundo? Grande assalto Bora. para o desafio? Au! Olha. Mas fazer como é? Mas para que é? Vamos fazer para o Pronto, portal! vamos lá saltar. Um, Animo. dois. Opa! Uau, Nós já uau, conhecemos o uau! portal e vimos para este mapa. Uou, uou, o que é isto? Ref, o que é que tu fizeste ao portal? Não sei. Olha, Ei, ei, és há um. nenhum outro portal? Não, estamos Oh. presos. Oh não, eu tenho Ah. problemas, tenho claustrofobia. Ah! Oh, não. Ai, estou com falta de ar. O que é isto? O Não que é? sei o Ah, que são é. as instruções, mano. São as Criado. instruções. E foi criado por The Happy Wheels One. Happy Wheels, aquele joguinho que nós conhecemos muito bem, oh mano. Yeah. Fogo.
Esse aqui é o tweet e esse aqui é o canal dela, mas não estamos a fazer nenhuma publicidade para ela, é isso. Mas já acabamos por fazer publicidade porque nós estamos a ver pelo nome dele. Bem-vindo. The Happy Wheels 1. Bem-vindo. Agora, o que é que nós estamos aqui a fazer? Temos umas instruçõezinhas aqui por volta, né? Volta, exato. Calhar aqui começar por autoplay. Autoplay. Queres que eu leia e depois traduzimos? Eu posso pôr legenda só em baixo. Ok. Então, isto tem a ver com construção. Então, cada tema nós temos desta, temos de pressionar o botão e nós temos de construir conforme aquilo que nós tivermos em mão. Exato. Pronto, eu estava a clicar. Clicado. Não, por acaso eu cliquei e não tive. Ok. Tenho eu. Ah, boa. Deixa eu agora. É ok. Haunted. Haunted assombrado. Haunted assombrado. Ok. Então vamos ter a fazer um tema que tem a ver com assombrado. Com assombrados. Então, este lado aqui é o líder, que é o vermelho. E okay. Esse é o azul. Então, queres ser o líder primeiro ou vou ser eu? Pois tu. Tu estás preparado? Sim, estás cá dentro. Tá, 3, 2, 1. 3, 2, 1. E lá vamos nós. E agora? Então, como que eu hei de fazer isto? Eu também não sei, por isso eu vou tentar fazer o meu máximo possível para ver o que é que eu quero fazer aqui primeiro. Por isso prepara-te que isto faça. Uma casa assombrada. Não é preciso ser assim tão coisa também, mas... Comecei. Good luck and have fun. Fun is for losers. Ah. Oh. Oh, então sou uma loser. Fun is for winners. Não sei o que é que eu estou a fazer com a minha vida, mas estou a tentar fazer o meu máximo, fazer só uma basezinha. Agora é um momento de engraçado. Tu sabes que todo o mercado na África é considerado um mercado negro? Não. Isso é estranho de referir, não? Eu acho que sim, mas ao pensar assim numa lógica, até tem sua lógica. E isto não é ser tipo racismo, até tem sua lógica. Isto está a ficar uma porcaria. Eu nem sei o que é que eu estou a fazer. Ai, puta. Nossa. Isso é que foi assustador e já devia estar no tema. Meu Deus. É sério, estou a começar a parte de cima sem fazer o resto. Sei que é complicado. Porra! Pareceu tão rápido como uma passa. Nossa! Não vamos conseguir acabar. Don't let your dreams be dreams. Yesterday you said tomorrow, so just do it! Sou sol. Obrigada.
tempo está quase a acabar. É que é mesmo, isto agora passa mesmo rápido. Agora vou pôr. Posso pôr aqui seres, não posso? Podes. Mas atenção que vamos mudar para. Para a aventura. Sim. Ou é. Já não me lembro. Não há problema. Isso não é o que torna interessante? Sim, para assombrado. Agora isto é que vai ser giro. Engraçado, não afeta. Ah, mas não. Coisa mais interessante que eu descobri. Então. As chamas afetam aqui aos seres, mas a outros não afeta. Se eu me saísse da frente era ótimo. Pronto. Isso foi clap ou impressão minha? Hã? Isso foi clap ou impressão minha? Talvez seja. Parem, suas bêbados. Você só tem um trabalho, vá. Acho que está... Ah, acabou. Ah, que eu vou morrer. Oh, meu Deus. Bem, o teu está melhor do que o meu. Ah! O meu. Como é que isso é assombrado? O meu é tipo creepy, pasta. Eu queria fazer uma casa assombrada. Eu fiz mais ou menos isso, só com aranhas. E lá dentro está muito mais fixe. Se tu entras lá dentro. Então vamos lá ver o teu primeiro. Aranhas não me atacam. Porta azul. Ah, bacana. Ah! Ah! Não! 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 Tchau! Ah! Eu disse que era assombrado. Estava de feito, está simples. Oh, a sério? É um pontinho para mim, né? Só um pontinho. É um ponto. Já estava a ver como é que essa coisa teu até deve ter ido com o rabo aqui, o rabo na mesma. Bem, se eu tivesse mais computado. Fogo. Mas, andava a pensar por as teias, mas eu, olha, quando eu fui pensar, olha, já foi tarde. Já. Yeah. Basicamente é 13 por aqui, mas não tenho isto. Ah, já. Yeah. Fiz as paredes um bocado tipo antigas. Yeah. E coloquei reto no chão para ser tipo 5. Fogo. O teu também tá, não está assim, está incompleto ainda. Acabado. É, mas é normal. E dá para fazer churrasco. Pois dá. Ah! Para que mas é Vai, onde está a janela? Queria pôr o quadro onde tem uma pessoa. Ah,
Tá bom. Só que como não deu tempo. Pronto. Mas o meu foi boeda simples. É, o teu é mais simples e acho que está melhor do que o meu. Eu estava a pensar em 15 minutos, o que é que eu posso fazer em 15 minutos? Não é tanta coisa, não é uma coisa grande. Ainda por cima ainda até preparei com o terreno, já reparaste o terreno? Tu preparaste o terreno. Eu mais ou menos preparei o terreno também. Tem aqui bocados de pedras. Olha. Não está assim tão mal o fogo. Se houvesse mais um bocadinho de tempo, se calhar ficava melhor que o meu. Já. Num certo sentido. Mas pronto. Quem ganha ponto. O tempo. Sim. Vamos deixar os seguidores a decidirem. Meu ou dele? Olha para o meu. Meu. Olha ali, está bonito. O meu está bonito. Eu quero um ponto. Oi. Eu quero um Euro Milhões. Ainda pensei-me aqui, caraca! Estamos aqui! Nos comentários vão dizer quem é que ficou melhor e nós depois pensamos em contar os votos. E quem ganhar leva um biscoito. Biscoito de quê? O que é que tu preferes? Não podes comer chocolate? Não. É a tortura de alguém que não pode comer chocolate. É a minha tortura. Mesmo. Ficamos por aqui, neste mapa, foi uma coisa que queria experimentar, assim como ela também queria experimentar. Mas isso é mais tempo, é muito pouco tempo para 15 minutos. Porquê que tu andas a dar chapadas ao rapaz? Não vale a pena! Foi coitado, ele é cariopa, mas eu queria o desafio! Muito obrigado! Faz a vénia! Obrigado! Obrigado! Arigato! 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 Muito obrigado! Parece que tu estás a beijar o rapaz! Onde é que tu vais? Ré? Onde é que tu vais? Ré? Ré? Onde é que tu foste? Ré? Não estejas mal comigo, mano! Anda cá! Sabes muito bem que eu não vou estar sozinha, mano! Mano! Nani! Creep! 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 Então, se tu haces esse creep, vais ver aqui o outro creep. Ah, Mick! Matei ele! Ele está ali, skin! Olha ali o skin, estou fixe! Não é mim! É ele! Estúpido! Traição! Nem as minhas aranhas fazem coisas bem feitas! Se eu estou a olhar para ti, tu não fazes nada na vida! I'm sexy, não é? Daqui ficamos com um shortless! Um tipo que estava todo semi-nu à minha frente. Alguém nas tinhas os calções. Ao menos isso. Por isso, pessoal, ficamos por aqui. Vocês só sabem o que devem fazer. Subscrever e ativar o sininho. Ok. Pessoal, por favor, sugiram mais ideias. Fiquem aqui. E eu dou um dia. Por isso. Yeah. Tchau, pessoal. Até. Próxima. Tchau.